Pessoal, tô a bordo agora de uma Space Fox 2013, tá? 1.6, né? Space só tem 1.6, né? 57 mil quilômetros, 346. O problema desse carro aqui é a suspensão, tá? Tô de segunda marcha aqui, ó, se eu der uma aceleradinha e tirar o pé, parece que a roda se movimenta, né? Parece, como eu não levantei o carro ainda, mas é só pela experiência que eu tenho com esse carro, né? Com esse modelo da Volkswagen, né? Fox, Golf, Gol, Space Fox também. Pra mim aqui eu aposto que seja aquela bucha da balança traseira, tá? Aquela que o pessoal costuma usar muito, a do CrossFox, que eu uso também, né? A do CrossFox ela é mais reforçada, ela tem um X, né? São 4 pontos. E provavelmente a Space, por ser um carro mais pesado, vai ser essa bucha também, tá? Parece que é do lado esquerdo aqui o barulho, tá? Mas provavelmente, geralmente eu substituo as duas, tá? A não ser que o dono não autorize, né? Aí não posso fazer nada. Mas aqui, você dá uma acelerada com o carro, de segunda dá um tranco, dá uma acelerada forte e tira o pé, dá uma acelerada forte e tira o pé. Tipo, dando uns toques assim, tá? Aí vai dar ele dá um trancão, significa que, pelo menos pra mim, parece que a bucha tá mega detonada, tá? Mais um aí, mais um serviço. Caramba, a oficina tá lotada hoje, tá, pessoal? Hoje tá foda. Desculpa até a palavra aí, mas hoje tá sinistro. A oficina tá em carro até do lado de fora. Mas não é todo dia que é assim não, mas no dia que tá assim, às vezes aproveita, né? A gente aproveita, né? Porque aí é onde consegue faturar um pouco mais. Esse Agile tá aí, aquele Gol tá com a gente também. Esse Agile tá aí. O rapaz tá fazendo o reparo dele aí mesmo. O dono da oficina tá ali mexendo na porta. E é isso aí. Um outro botou a moto bem na entrada também pra ajudar, né? Vamos aqui pra dentro aqui, tô com essa espinha aí que tá com barulho também, mas era pouca coisa. C4 com problema do ventilador, tô fazendo o vídeo dele aí. Celta, problema de vidro elétrico. Classic, né? Costa Classic, troquei o compressor do ar-condicionado, tá? Coloquei um compressor novo. Tá aqui o compressor que saiu, né? Coloquei um compressor Delphi original. Já tá funcionando direitinho já. Daqui a pouco eu tiro o manômetro. Aquele Agile ali, problema de alternador, alguns problemas de conferir a parte elétrica e problema no catalisador também. Foi colocado um catalisador novo, tá? Da marca Mastra. Tá aqui, ó. Colocado um catalisador novo. Aquele rondinho ali é o problema da embreagem. Então o vídeo dele também. Esse Uno aqui é um lixo aqui da oficina. Essa Ranger aqui é outra coisa. Esse aqui, Celtinha, é o motor. Tá aqui o motor dele também. Já veio montado o parcial da retífica. Só tem que fazer o resto da montagem aí pra colocar no lugar. Aqui é a bucha da balança nova, tá, pessoal? Do CrossFox, né? Que é mais reforçado. Optei aqui pela marca Axis, né? Eu não sei por que tem Jarru aqui também. Não sei se a Axis também é dona dessa marca, né? Jarru, acho que é isso mesmo. Tá aí. Mas é Axis, né? A embalagem aqui. E a peça também tá aqui, ó. Axis. É isso mesmo? Tá aqui, ó. Axis. Não vai focar, só de brincadeira, né? Tá aí, Axis. Já removi a outra, tá? Como eu falei, do modelo que dura menos, né? Que é mais frágil, né? Que é com duas saídas assim. Essa aqui são 4, né? Tipo um X aqui assim. Aí é mais reforçada. Vou fazer a instalação dela aqui, ó. Detalhe que desse lado ela fica... Esse aqui fica pra baixo. E do outro lado esse ressaltozinho aqui fica pra cima. Tem a mesma marca aqui, tem aqui em cima. Só pra deixar registrado, pessoal, aqui na Space Fox já tá faltando 2 tampinhas dessa aqui, ó, de acabamento do parafuso da roda. As outras demais estão tudo no lugar, pelo que eu tava vendo aqui.
Que essas coisas dificilmente dá pra você ficar olhando em todos os carros, né, pessoal? Senão você não trabalha. Aqui tá no lugar. Mas aqui, como é um cliente que vem indicado, nunca fez serviço aqui, é bom tomar cuidado para evitar problema. Aqui tá no lugar. Essa aqui tá no lugar já. Agora aquela lá, quando eu fui remover, já tava faltando, já tá faltando aí, né? Tô mostrando 2 tampinhas do parafuso. Aqui, pessoal, já substituí as buchas dos 2 lados, tá? Substituí essa desse lado aqui, eu tô substituindo hoje na quinta-feira, né? Porque ontem foi o feriado, né? Aí só deu para substituir a desse lado aqui. Antes do feriado aí, né? Na terça-feira, no caso. Tô até meio perdido aí no dia da semana aí. Aí eu troquei esse lado, o cliente foi embora, que já tava no final da tarde. Aí ele retornou hoje, depois do feriado, pra gente substituir aqui o outro lado. Eu já fiz a substituição já, tá? Detalhe que aquela bolinha, né, que eu mostrei ali do outro lado que fica para baixo, aqui fica para cima, tá? Fica lá em cima. Tá, ela aí, acho que deu para pegar, deu uma desfocada, mas deu para pegar. A ferramenta que eu utilizo para instalar ela é isso aqui, ó. Eu acho a ferramenta dali específica muito cara, tá? Da Raven. Eu uso essas arruelas com porca e instalo ela perfeitamente, como vocês podem ver aí, ó. Beleza? Para sacar ela, eu uso uma chave de fenda, né? Tiro a balança fora, uso uma chave de fenda, enfio ela aqui, ó, e faço esse movimento aqui, ela sai fora. Aí tiro aqui, solto aqui, ó, tiro aqui fora, substituo fácil. Não tem segredo não. Menos um aí, mais um desenrolado, né? Depois tem aquele golzinho ali que tá com problema na pressão de óleo baixa, é um Gol G5 1.0, né? O famoso EA111, luz de óleo piscando. Dando uma volta teste com o carro aqui, pessoal. Perfeito, tá? O barulho acabou. Um problema muito comum nesse carro, né? Nessa linha Volkswagen, que usa esse sistema aí de suspensão, é esse problema nessa bucha aí, tá? Eu achei estranho esse carro aqui tão pesado, né? Usar a bucha convencional ainda, aquela com modelo mais frágil, né? Mas é isso aí. Já tá show de bola. Valeu, pessoal. Se gostou, não esquece do like aí, tá? Beleza? Um abraço a todos aí, até o próximo vídeo. Valeu!